Hoje a resenha é tripla, três produtos para os cuidados com a pele da Novioli. Então fica aí, não perde nada. Vem, vem, vem. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Eu sou o Gustavo Saber e aqui a gente fala sobre skincare. E hoje a gente vai falar sobre a Novioli, que é um laboratório que vem de mais de 30 anos de experiência dermatológica para trazer a mais alta tecnologia com muita responsabilidade. E eles têm uma preocupação muito legal com a segurança e com a eficácia dos produtos. Então é super interessante, porque eles unem medicina, fitoterápica, eles unem também a coisa da beleza mais limpa, dos ingredientes de origem mais natural, eles dão prioridade para isso, embalagens recicláveis. Então é uma série de benefícios para trazer o melhor do skincare aqui para você. Esse é o Balm Nutritivo para a área dos olhos Nutra Supreme, que hidrata e melhora a aparência de olheiras, bolsas e rugas na região. Com ação antioxidante e firmadora, ele tem centela asiática, que é um calmante reparador, melasseed, que é um uniformizador, açaí antioxidante, aveia coloidal, que hidrata e repara a barreira da pele. E uma coisa que já me chamou a atenção nele, gente, é que ele tem uma textura muito incrível. É muito perfeito para você usar aí na região da área dos olhos. E produto para a região da área dos olhos tem que ter esse acabamento ultra confortável, que é para a gente conseguir usar ele de acordo aqui com a recomendação, duas vezes ao dia. Então dá para usar de manhã, antes do protetor solar, por exemplo, e à noite antes de dormir, tá? Eu achei muito legal porque ele age na pigmentação. Então, se você tem esse tipo de olheira aí, você pode ver benefícios importantes usando ele. E também hidratação da região inteira, inclusive região da pálpebra, que é uma região difícil, né, de ter hidratante, um hidratante que você consiga passar ali de um jeito confortável. Além disso, como ele tem alta hidratação, ele também melhora a aparência de rugas na região. Mas tudo isso de um jeito muito confortável e gostoso de usar. Aquele tipo de produto que dá vontade de usar todo dia. O Serum C10 Clean Ultra Ox ajuda a prevenir o aparecimento de linhas, pois tem ação antioxidante. Ele também uniformiza o tom e melhora a hidratação, o viço e a elasticidade. Tem pitanga, que tem ação anti-inflamatória, vitamina C10%, que tem vários benefícios reconhecidos aí, como evitar a degradação de colágeno. É legal lembrar sempre que os produtos têm fórmula limpa, natural e vegana, produtos aí sem conservantes como esse, que é o sérum de vitamina C. E, gente, você que já usou vitamina C, sérum de vitamina C, é muito difícil conseguir um sérum de vitamina C que realmente tenha um acabamento confortável, que não vá causar acne, né? Porque acaba sensibilizando a minha pele muitas vezes. E esse daqui conseguiu isso de um jeito muito bom. Então, ele é aquela vitamina C que eu consigo realmente usar todo dia de manhã. Porque você sabe que a vitamina C, ela tem uma ação antioxidante que é muito legal para nossa pele, que tem multibenefícios, e é um produto que eu gosto muito de usar combinado com o protetor solar, antes do protetor solar de manhã, porque como ele tem essa ação antioxidante, ajuda a prevenir a ação de radicais livres e tantos outros fatores. Então, você usando a vitamina C de manhã e o protetor solar, você está com a pele protegida e você faz com que essa ação antioxidante seja muito, muito potencializada. E eu gosto sempre de mostrar a textura, gente, porque assim é difícil vitamina C com essa textura confortável, sabe? Ó, vou mostrar aqui, tá vendo? Ó, ela é quase um líquido que você consegue espalhar e é refrescante de passar ali na hora que você aplica. Ele dá aquela refrescada, é bem gostoso. E aqui dá uns 2 minutinhos, já seca, a pele já fica prontinha para passar o seu hidratante ou já ir direto para o protetor solar, se for de manhã. A Novioli realmente tem um capricho muito grande com a textura e o acabamento dos produtos, que é uma preocupação que a gente sempre tem quando a gente vai comprar algo, né? Que você fala, poxa, que interessante esse produto, mas será que vai dar certo para o meu tipo de pele? Muita gente tem a pele oleosa, clima quente no Brasil, isso acaba dificultando muitas vezes o uso de produtos que são muito pesados, que têm um acabamento muito pegajoso. Então eu realmente vejo que eles têm essa preocupação. Vou mostrar aqui um pouco da textura do Balm. Ó, ele é bem cremoso, mas é um cremoso quase que em gel creme, o que torna ele perfeito para você passar ali. Olha, tá vendo? Ele já fica ali na hora que você passa, já fica transparente. Ele é um cremoso, mas eu acho que é um cremoso na medida certa, na medida que fica firme ali no lugar, mas ao mesmo tempo hidrata sem ficar com uma espalhabilidade boa, sabe? Sem ficar escorrendo, sem ficar com acabamento que seja difícil de passar no rosto.
O shampoo sólido Sense Calmante é o primeiro shampoo sólido calmante do Brasil e ele tem efeito imediato, melhora a ardência, irritação e vermelhidão, além de hidratar o couro cabeludo. Ele tem pequi e calêndula, que é cicatrizante e hidratante, arnica, que tem ação anti-inflamatória, e você que acompanha aqui o canal sabe que barreira da pele é uma das coisas que a gente mais falou aí nos últimos meses aqui no canal. E com esse shampoo sólido, que além de tudo é muito prático para você levar para todo lugar sem derramar, né? Você coloca ali num potinho, numa saboneteira e consegue viajar com ele sem que ele derrame, sem vazar nem nada. Então, só ele já me ganha pela praticidade. E também essa ação calmante, porque você que acompanha aqui o canal sabe que eu também tenho couro cabeludo sensível, então eu adoro esse tipo de produto, tá? Então é muito legal e assim, ele forma uma espuma muito rica, muito cremosa e muito gostosa de passar ali na hora do banho também. Então o que me chama atenção nos produtos da Nove Olho é justamente esse sensorial da aplicação com muito conforto, o que é muito difícil de encontrar em marcas aí de todo o Brasil, em marcas de cuidados com a pele, cuidados com o cabelo. E se você entrar lá no site da Nove Olho, que eu vou deixar na descrição do vídeo, você vai ver que eles têm uma variedade imensa de produtos. Tem produtos para o cabelo, tem produtos para a área dos olhos, enfim, tem produtos para várias questões, vitamina C, hidratante, tem de tudo, tem máscara facial. Então é uma marca bem completa, feita com muita responsabilidade, por um laboratório aí com dermatologistas, e que eu tenho muito orgulho aqui de fazer parte da história deles e poder falar e apresentar um pouco mais sobre a marca aqui para vocês, tá? São produtos que têm entrado na minha rotina de skincare. Você que me acompanha aí nas redes sociais vê que às vezes eu posto a minha rotina no meu Instagram. Inclusive aproveita e segue aí, @GustavoSaber. Gosto muito da bruma facial, tá? Para usar de manhã. Eu falo um pouco mais sobre ela lá no meu Instagram, se você quiser saber também, da Nove Olho. Passo a vitamina C de manhã, eles estão na minha rotina, e o balm para a área dos olhos eu gosto muito de usar à noite. Assim, depois do sérum eu já passo ele aqui na região dos olhos, passo o meu hidratante favorito e vou dormir. E eu acho muito legal, acho que a gente tem que ter cada vez mais marcas com essa proposta de inovação, porque o mercado, às vezes ele chega na gente e tá todo tão parecido, então eu sempre gosto de observar essas marcas que vão por caminhos únicos, diferentes e inovadores. Aí, então fica a dica para você. Aproveita para entrar no site e conhecer os produtos que são incríveis, tem aquele acabamento daquele jeito que a gente gosta. Não esquece de se inscrever aqui no canal para não perder nenhuma novidade como essa, ativa as notificações e me segue aí em todas as redes, é tudo, @GustavoSaber. Muito obrigado você que assistiu até aqui, um abraço bem hidratado e até a próxima. Tchau!